Olá, Tanquinho! Olá, Tanquinha! Bem-vindos a mais um vídeo. E, recentemente, a gente fez um vídeo para vocês sobre amido resistente, não é, Rony? Pois é, muita gente tinha pedido pra gente falar sobre amido resistente, a gente fez esse vídeo completo falando tudo sobre esse carboidrato que não é digerido e que, portanto, não engorda. Falamos onde encontrar esse amido resistente e também tudo que você precisa saber sobre ele. Então assiste esse vídeo que está linkado aqui na descrição. Porém, muita gente que viu esse vídeo ficou com algumas dúvidas, alguns questionamentos sobre amido resistente, e a gente vai responder eles agora nesse vídeo aqui. Portanto, já se inscreve no nosso canal, deixa o seu like e vamos para a resposta às 5 principais dúvidas sobre amido resistente. Então vamos lá, antes de mais nada, é importante dizer que talvez se você não viu outro vídeo, você não vai nem entender as perguntas porque você não sabe o que é amido resistente, né? Então realmente recomendo que você veja outro vídeo assim como veja esse. Porém, se você já viu, se você já sabe o que é amido resistente, vamos para a primeira pergunta. O arroz, depois de cozido, quando é resfriado, ele vira amido resistente. Se eu reaquecer, ele vira amido normal ou continua resistente? Se você aquecer esse arroz cozido que foi resfriado e agora reaquecer apenas um pouco, então parte do seu amido resistente vai se manter, outra parte volta a ser amido normal. Mas é importante notar que o arroz mesmo, quando ele é resfriado, ele não vira todo amido resistente. Apenas uma pequena parte dele, que a gente vai falar um pouquinho mais em uma outra pergunta aqui na frente, de quantos por cento do arroz vira resistente e quantos não vira. Portanto, é importante notar que mesmo que você tenha feito o seu arroz e congelado ele e comesse ele congelado, ainda assim, uma parte desse arroz congelado, a maior parte desse arroz congelado, seria de carboidratos normais. E apenas uma porcentagem seria de amido resistente, ou seja, aquele amido que não vai engordar. Portanto, muito cuidado ao achar que você vai resfriar uma comida e ela simplesmente não é mais um carboidrato absorvível. E isso vale também para outras fontes de carboidratos que são fontes de amido resistente também, como por exemplo feijão, mandioca, fécula de batata, etc. A segunda pergunta que a gente recebeu foi a seguinte: amo mandioca cozida, banana verde frita e batata doce. Essas três coisas são fontes de amido resistente, Guilherme? Bom, vamos uma por uma. Primeiro, a mandioca cozida não necessariamente é uma fonte de amido resistente. Ela se torna uma fonte de amido resistente depois de resfriada, em que uma parte desse amido se torna amido retrogradado, que é um tipo de amido resistente, e aí não é digerido. E assim como no caso do arroz, você pode esquentar um pouquinho e comer, e uma parte desse amido resistente vai continuar sendo resistente. Mas não é todo ele também. Já a banana verde frita, Rony, o que você acha? A banana verde frita, ou não necessariamente frita, quando aquecida, ela vai perder o seu amido resistente. Então, se ela anteriormente era praticamente toda composta por amido resistente, quando banana verde crua, a partir do momento que você aquece ela ou frita ela, aquece de qualquer maneira, na verdade, você vai perder esse amido resistente. É importante notar que os alimentos se comportam diferente porque são tipos diferentes de amido resistente. Então, por exemplo, o arroz resfriado, depois de cozido, ele é um amido resistente por retrogradação, ele fica frio. Então, mesmo depois de aquecido, uma parte do amido resistente permanece. Já o amido resistente da banana verde é diferente, ele não pode ser aquecido, porque muda a estrutura dele e ele se torna amido comum. Por isso que funciona diferente as regras para os diferentes alimentos, né? E por final, o que a gente acha da batata doce? Bom, a batata doce apresenta uma pequena quantidade de amido resistente, sim, mas não é muito, e é inclusive menos do que aquela quantidade da batata normal, né, batata inglesa. Especialmente se for a batata inglesa cozida e depois resfriada. Nesse caso, ela vai ter mais amido resistente que a batata doce. Outra pergunta é sobre o feijão, que a pessoa prepara, depois ela congela no freezer e quer saber se ao esquentar, né, para temperar, para fazer, ele continua sendo amido resistente. Não, assim como a resposta da primeira pergunta, que era sobre o arroz, o mesmo se aplica ao feijão. Quando você descongelar ele, requentá-lo, se você não esquentar totalmente ele, não fervê-lo novamente, então uma pequena parte dele ainda vai ser amido resistente. Mas nem quando congelado a maior parte dos carboidratos são amido resistente, e muito menos depois que você reaquecer. No caso do feijão, é interessante notar que ele também, além desse amido resistente por resfriamento, né, que é o caso mesmo do arroz, ele também tem um outro tipo de amido resistente, que é um amido resistente natural das leguminosas, que tem no feijão, na lentilha, porque é um tipo de amido que fica preso dentro da casca da leguminosa, por isso você não digere. É outro tipo de amido resistente e esse vai estar presente sempre, né? Sempre. Então ele tem mais do que o arroz, mesmo depois de esquentado,
mas ele ainda assim não vai ser 100% amido resistente, como o Rony falou. A quarta pergunta é sobre farinha de banana verde e banana verde em receitas. Será que elas continuam sendo amido resistente? Não, como a gente já falou, quando a banana verde é aquecida, ela perde o seu amido resistente. E é importante notar que geralmente as receitas, como a nossa leitora perguntou, se referem a aquecer a banana verde, até para ela ficar mais gostosa. Ela fica gostosa, mas ela deixa de ser amido resistente. Agora, a gente pode perceber que tem um tema comum em todas essas perguntas, né, Rony? Bom, então você já viu que a banana verde e a farinha de banana verde, quando aquecidas, deixam de ser amido resistente. Mas uma coisa em comum dentre essas perguntas é que muitas pessoas acham que talvez seja uma boa ideia comer, por exemplo, o arroz frio, como no caso de um sushi, para adicionar alguns gramas de amido resistente à sua alimentação, mesmo que esse amido resistente venha com um pouco de carboidratos que não são amido resistente. E será que essa é uma boa ideia? Olha, no caso da maior parte das pessoas que busca emagrecer seguindo uma dieta baixa em carboidratos, essa não é a melhor ideia. Isso porque, comendo, por exemplo, 200 gramas de arroz resfriado, você vai acabar comendo aí uns 6, 7 gramas, talvez, de amido resistente. Mas junto com eles vão vir 50 a 60 gramas de amido comum. Isso vai acabar atrapalhando sim a sua dieta low carb, especialmente se você está controlando os carboidratos para melhorar a sua sensibilidade à insulina e para te ajudar a perder peso. Então essa provavelmente não é a melhor ideia. E teve uma seguidora lá no YouTube que percebeu isso e comentou. Então, se é apenas uma pequena, bem pequena parte do amido desses alimentos que é amido resistente, então o melhor é manter eles realmente fora da alimentação. E parabéns, essa foi a Ana Lúcia, né? E parabéns para ela pela percepção aí, porque ela realmente percebeu que não é o ideal você comer um monte de arroz para ganhar um pouquinho de amido resistente junto. Mas é claro, se você realmente busca aumentar a sua ingestão de amido resistente, quer ingerir uma quantidade considerável de amido resistente na sua alimentação, então você pode adicionar um pouquinho de polvilho doce frio a um copo de água, por exemplo, 10 gramas, misturar e tomar. Mas não vai adiantar fazer uma receita com um pão de queijo, porque esse polvilho vai ser aquecido e vai deixar de ser amido resistente. A gente já vai falar de receitas mais na frente. Isso nos leva à próxima pergunta, que é a seguinte: qual a melhor maneira de usar a fécula de batata e comer banana verde? O que a gente entende é que a pessoa está querendo perguntar qual a melhor maneira de consumir amido resistente. É, essa é a intenção da pergunta, né, ao nosso ver. A pessoa quer saber como eu consumo mais amido resistente. E como eu acabei de falar, você pode, por exemplo, misturar uma colher de polvilho na sua água ou mesmo uma colher de fécula de batata à água e tomar. Uma maneira de consumir a banana verde é fazendo tipo uns chips. Na verdade, você corta a banana verde bem fininha, deixa desidratar, por exemplo, na geladeira, não vai botar no forno, porque senão, como você já sabe, vai virar amido comum. Deixa desidratar e come como uns chips, assim, ficam pedaços fininhos, gostosinhos, crocantes. É uma maneira de comer o amido resistente também. E dá para fazer alguma mistura, né, com isso também, né, Rony? Você pode fazer uma receita de shake de banana verde. Então, nesse shake, vai utilizar os seguintes ingredientes. Então você faz um shake, por exemplo, com uma banana verde bem moída, né, bem picada fininho, um pouco de leite de coco e pode adicionar alguma coisa para dar um gostinho, tipo canela em pó, essência de baunilha. Cacau em pó, pode pôr um pouco de adoçante, como xilitol, eritritol ou estévia. Enfim, fica uma misturinha gostosa e dá uma disfarçada no sabor da banana verde, que segundo muita gente não é o sabor mais gostoso do mundo. Mas vale ressaltar também, assim como a gente já ressaltou no vídeo anterior, que você deve assistir assim que acabar esse, se ainda não assistiu, é que você não necessariamente precisa dar um jeito de inserir mais amido resistente na sua alimentação. Você não precisa se esforçar a fazer shake, fazer chips ou tomar água com polvilho para estar ingerindo mais amido resistente. Isso é verdade porque você vai consumir um pouco de amido resistente, eventualmente, se você comer bastantes vegetais, bastante comida pouco processada, um feijão de vez em quando, que acaba acontecendo para muita gente, e você não vai precisar se preocupar em suplementar amido resistente, porque essa alimentação baseada em comida de verdade, rica em carboidratos, em fibras, por exemplo, já dá bastante comidinha para as bactérias que habitam o seu intestino. Então você não precisa suplementar amido resistente necessariamente se você comer essa base saudável de alimentação. Inclusive, o nosso cardápio de 21 semanas, 147 dias de dieta low carb, não apresenta muitos alimentos com amido resistente, porque a gente acredita que, como o Guilherme falou, é totalmente possível ser saudável e ter muitos resultados com a dieta low carb sem necessariamente incluir o amido resistente de forma assim mais ativa na sua alimentação.
Exato, a gente acredita que a maioria das pessoas não precisa ficar colocando polvilho na água, nem fazendo shakes com bananas que não estão no ponto, para consumir mais amido resistente. Se elas mudarem a qualidade da alimentação delas de uma dieta ocidental padrão para uma dieta low carb, rica em comida de verdade, como a que a gente defende no nosso cardápio, que está onde? Tem um link aqui na descrição para você que se interessar mais por esse material completo, né? Que acompanha cardápio, livro de receitas, low carb e diversos outros bônus. Tem o primeiro link aqui na descrição com todas as informações que você precisa saber para tomar essa decisão de comprar esse cardápio e ter sucesso na dieta a partir de agora. Então é isso, obrigado por ter visto. Aqui do lado tem um outro vídeo, que no caso é o outro do amido resistente, para você assistir agora. E ali tem um tanquinho. Para você se inscrever no nosso canal e não perder nenhum dos nossos vídeos que saem todas as segundas e quintas-feiras. Não esquece de deixar seu like e a gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Tanquinho.